aonde um dia um campo abrigou. Hoje tijolos e concretos cobrem a imagem esquecida. Há um pôr do sol entre árvores e colinas. Hoje muralhas esquecidas abrigam o olhar da solidão. Preso ao tempo e revivendo teus sorrisos, à procura de algo que viveu em tua memória. Um complexo espaço de tempo a se repetir dia após dias. Com o calar de uma hora morta, em noites frias e sombrias, a tua alma vaga eternamente no frio da solidão. Termas, a face no obscuro. E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Aqui atrás está o Termas, tá? Antigo Termas, onde pessoas dizem que vê coisa aqui no local, correto? O local está abandonado há muito tempo. Demorei muito para estar chegando aqui, pessoal. Ao chegar, eu tive uma informação do local, porque não foi fácil achar aqui, certo? Não foi fácil achar aquele local. Acabei achando outro lugar ali, não era. Depois que eu encontrei aqui, eu não me aproximei. Eu fiquei esperando chegar até a madrugada para estar encostando meu carro aqui, entrando, para entrar e fazer a filmagem para vocês, certo? Espero obter coisas aqui no local, tá? Agradeço muito a todas as pessoas que ajudaram, fortaleceram aí, para que isso
para que isso fosse acontecer, correto? Vou estar entrando nesse local e vendo o que eu consigo para vocês. O local é imenso, tá? É muito grande aqui a fachada. Eu acredito que lá dentro é muito grande também. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Outra coisa, pessoal, eu trouxe essa câmera aqui, ó, mas como o local é aberto, eu vou estar usando essa que eu tô fazendo a abertura, correto? Espero que vocês curtam o vídeo. É isso aí, pessoal. Estou aqui no hotel Termas, tá? Tive que rodar uma longa estrada aí pra chegar até aqui. É pancado o local, certo? Tive que vir com a golfeira, tá? Tá aqui, ó. Troquei as rodas, coloquei as outras pra encarar as estradas, buraco, certo? Estou usando a minha câmera, pessoal, porque aqui o local é gigante, tá? Então ela pega melhor tudo que tem aí pra vocês. Como é gigante aqui o local, é grande, eu não entrei ainda. Meu equipamento está todo aqui no carro, certo? Se eu precisar ter que pegar outra câmera, ou por bateria dessa aqui, eu venho e pego e dou continuidade aqui no vídeo, certo? Repetindo, tô usando a minha câmera antiga, tá? Que aliás é muito boa também, pessoal. Porque essa nova 4K ela não vai focar legal as partes. Vai ficar muito escuro, a gente não consegue pegar coisas como assim, ó. Lugares. Assim, certo? Opa, opa, escuta. Cara do céu, dá uma olhada nisso. Eu peço licença aqui do local, certo? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, eu tô impressionado. Opa. Escuta. Opa, cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Cara do céu, vocês têm noção disso, mano? Cara do céu, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Como enruga o couro aqui, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Só de entrar no local, pra vocês terem uma ideia, aqui é gigante. Eu só cheguei no local, tá? Pelo que eu tô entendendo aqui, ó. Cara, tá me embrulhando o estômago, vocês não têm noção. Pelo que eu tô entendendo aqui, ó, tem a parte inferior e a parte superior do local, certo? Cara, cê é louco, pessoal. Olha isso, esse corredor. Opa. Olha isso.
Tem pra cá os quartos, que eu acredito, certo? Eu tô abrindo e fechando aqui, ó. E pra cá também. Cara, tem que tomar muito cuidado com esse buraco, pessoal, que é a parte inferior do local, certo? Toma muito cuidado mesmo, tá? Essa minha câmera aqui, ela dá uma desfocada, às vezes, mas é o melhor que a gente tem pra estar filmando aqui nesse local. E olha aqui, ó. Olha isso. Cara, olha isso! Olha isso! Olha isso, pessoal! Vocês têm noção disso, cara? Minha nossa, cara! É impressionante! Cara, vocês têm noção a força disso, cara? Quase que me acertou aqui, vocês não têm noção disso! Quase que me acerta aqui, pessoal! A minha cabeça já tá doendo só aqui deste local! Só aqui desse local! Nossa. Pessoal, vou pegar aqui sentido do corredor, certo? Cara, vocês, olha isso, cara. Vocês têm noção disso? Depois eu filmo ali. Olha isso, ó, pra vocês verem, ó. A todo instante. Eu vou descer e por último eu finalizo lá. Vou estar usando o rádio gravador aqui, tá? Como eu falei pra vocês, estou com as duas câmeras, a outra 4K tá lá no carro, certo? Eu acredito que a 4K ficaria muito boa a filmagem aqui, ó, tá? Mas ela não pegaria todo esse espaço aí, ia ficar um pouco escuro assim, ó. Tá? Espero que vocês compreendam. Mas posso estar usando aqui também, com certeza. Olha isso, pessoal. Vocês têm noção do peso disso aqui, ó? E o sentimento? Escuta, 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 dá pra escutar, pessoal, vocês têm noção disso? Opa, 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 opa. Eu sei que voz está me acompanhando aqui. Eu peço que voz se manifeste, comunique comigo. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso? Olha isso. Na nossa frente, cara. Olha isso, olha isso. Cara do céu. Olha isso, pessoal. Aqui já é um telhado, certo? Onde vai dar lá embaixo na piscina aqui, no... que eu vou estar descendo lá pra vocês. Opa, opa, opa. Cara, impressionante. Impressionante. Ai, minha nossa. Vou tentar ser o mais rápido aqui pra vocês, certo? São muitos quartos, tá? Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Olha a força disso, cara. Opa, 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 opa. Cara do céu, vocês têm...
Cara, olha isso! Olha isso! Olha isso! Cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal! Ui. Ai, minha nossa, cara, não tem nada, olha isso! Sensação desse lugar aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, tem alguma coisa muito próxima aqui. Cara do céu! Cara, olha isso, pessoal! Opa, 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 opa! Cara, escutei pra cá! Escutei, escutei, escutei! Ai, minha nossa! Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Cara, a sala tá toda queimada, pessoal. Olha isso, cara. Queimou tudo aqui no local. Minha nossa. Olha isso. Bom, são documentos aqui, certo, pessoal? Isso eu não posso tá pôr na mão e nem quero mostrar, que não venha o caso aqui. Mas com certeza alguma coisa muito ruim aconteceu aqui. E é por isso que o local é assombrado dessa forma. Eu achei que ia ter alguma foto, alguma coisa do tipo. Outra, pessoal, foi um vacilo eu ter entrado aqui, ó. Porque um local desse tamanho, tudo bem, aparenta ser um banheiro. Mas poderia ter algum buraco aí, certo? Cara, eu vi alguma coisa passando pra cá. Eu vi alguma coisa passando pra cá, pessoal. Opa, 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 olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso. Fortes as manifestações aqui, pessoal. É muito forte as manifestações aqui. Eu estou tentando ser o mais rápido possível. Cara do céu, olha isso! Opa, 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 opa!
Ai, meu estômago. Tá doendo bastante, pessoal. Opa, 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 opa. Tá, foi, eu pisei aqui, certo? Olha o tamanho disso, pessoal. Olha o tamanho disso. Olha o tamanho disso, pessoal. Vocês têm noção? Vocês têm noção? Cara, tem muita coisa pra me mostrar aqui. Tem um lado de lá. Vou tentar ser o mais... Opa, opa, escuta, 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 escuta. Calma. O que é que Voz está me informando nesse momento? Olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, opa, opa, opa. Cara do céu, olha isso. Cara do céu, você é louco. Cara, impressionante o que eu vi ali agora. Cara do céu, você é louco, pessoal. Vocês têm noção do que eu vi ali agora? Vocês têm noção do que eu vi ali agora? Cara, essa sala é impressionante. Opa, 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 opa. O lugar inteiro é pancada, pessoal. Vocês podem ter certeza. Toma cuidado aqui na hora de sair correndo. Tá, vou estar mostrando pra vocês aqui. Com certeza isso aqui é um elevador, certo? Ah, não dá pra mim tá mostrando mais lá pra cima. Aqui é um espaço aberto, tá? Olha isso, que perigo. Buraco onde dá na parte inferior lá, certo? Tô pegando aqui o vidro pra vocês verem, ó. Onde vai para a parte inferior e a parte superior, onde eu vou finalizar, tá? Que eu vou pegar o gravador para estar usando. Antes, pessoal, cara, você é louco, já fui recepcionado aqui, pancada. Opa, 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 eu vi alguma coisa lá no fundo. Cara, eu vi alguma coisa lá no fundo, pessoal. Parte inferior. Opa, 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 opa. Eu sei que voz. Ai, minha nossa. Cara do céu. Olha isso.
Olha aí. Ui. Cara, passou aqui do meu lado, pessoal. Vocês não têm noção. Vocês não têm noção. Passou aqui do meu lado, cara. Tem a parte superior, eu vou estar... Cara, eu gostaria muito de estar descendo agora, pessoal, mas tem ali... Eu preciso seguir aqui, ó. Eu vou tentar ser o mais rápido aqui, nesses lugares aqui, ó. Cara, meu estômago tá embrulhando. Vocês não têm noção. Eu não estou aqui para confrontar, certo? Tem alguma coisa agressiva aqui no local, pessoal. Tem alguma coisa agressiva aqui no local, certo? Eu estou tentando ser rápido. Esse é o problema, tá? Olha isso, pra vocês terem uma ideia, a parte que nós percorremos. Olha isso, olha isso. Olha isso, ó. Olha lá, ó, a parte que nós percorremos. Tudo isso, ó. Tudo isso. Tá, e ainda tem a parte superior. Deixa eu focar melhor aqui. Focar melhor aqui na parede. Olha isso. Cara, você é louco. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nessa sala. Antes de entrar aqui, vou estar dando uma olhada aqui, ó. Isso, cara, interessante. Cara, olha isso. Cara, vocês têm noção, pessoal? Tem alguma coisa obstruindo, não deixando eu entrar aqui. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Ó. Ui, escuta, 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 escuta. Cara, eu escutei alguma coisa aqui dentro. Eu peço a permissão pra entrar em... Para estar entrando aqui no local. Eu sei que voz não quer que eu entre aqui. Eu peço a permissão nesse momento para estar entrando aqui no local. Eu vou abrir mais uma vez e eu peço a permissão para estar entrando aqui no local. Cara do céu. Existe algo maligno aqui nesse local, pessoal. Opa, opa. Existe algo maligno aqui nesse local. A gente vai estar descendo, tá? Vou tentar ser o mais rápido aqui. Mas eu quero que vocês entendam que quando eu acelero dessa forma, eu sei que o meu sentimento não é de medo aqui do local. Mas eu quero que vocês entendam o seguinte: quando você está de frente com um animal e se segura, ele se segura. Se você vira as costas e sai correndo, ele vai atrás de você. Eu vou estar descendo aqui agora, certo?
Pessoal, vou estar acendendo um cigarro aqui agora. Cara do céu, olha isso. Opa. Cara do céu, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso? Cara, vocês têm noção? Olha, minha nossa. Cara do céu. Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Opa. Cara do céu. Cara, que sensação. Tem alguma coisa ruim aqui. Eu peço que vós apareça pra mim. Eu quero que vós apareça pra mim. Se materialize aqui pra mim. Com toda a sua força. Pessoal, olha isso. Olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso. O cara tá enrugando muito forte, pessoal. Tá enrugando o couro muito forte. Opa. Cara do céu. Olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Olha isso. Olha isso. Cara, nem sei se eu me aproximo, pessoal. É muito perigoso, tá? Já teve outra filmagem lá do Sanhen. Essas coisas se materializando dessa forma. Eu não sei a velocidade. Opa. Olha isso. Olha isso. Cara, é muito perigoso, tá? Eu não sei a velocidade que ela pode ter pra tá me atacando aqui. Estou com um zoom da câmera. Eu não sei a velocidade dela, a agressividade. Então, vou fazer o seguinte, pessoal. Ela no canto dela e eu no meu. Certo. Eu não sei a agressividade desse animal, tá? Ou se isso... Olha isso. Eu não sei a agressividade desse animal, certo? E nem sei se isso aqui foi alguma coisa devido a minha invocação aqui nesse local, certo? Cara do céu. Opa, cadê esse bicho? Ai, minha nossa, cara, me enruga tudo, pessoal. Eu falo pra vocês que é complicado, é perigoso, certo? Olha isso, olha isso. Tô arrumando a lanterna aqui na testa. Cara, é muito perigoso, pessoal. Cara, tem que andar com cuidado, porque se... Olha aí só a situação do local, certo? Deixa eu dar uma olhada aqui. Cara do céu.
Que isso, olha que matagal que é aqui, ó. Você é louco, ali é a piscina. Tá, pra vocês terem uma ideia aqui, ó. Parece que tem um buraco imenso aqui, pessoal. Eu acho que é. É mesmo. Minha nossa, cara. Olha isso. Não tem nem como eu ir até ali, ó. Porque eu não sei se entra o buraco aqui de baixo, se isso desaba. Eu nem sei até onde eu posso ir. Eu acho que por aqui dá pra ir, pessoal. Olha isso. Olha o tamanho do buraco, cara. Gigantesco. Tá voltando. Cara, é muito perigoso aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Aqui eu vou mostrar pra vocês a parte da piscina. Certo? Olha isso. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, eu tô inteiro arrepiado aqui, pessoal. Outra sala, olha lá. Outra sala. Onde pegou fogo, ó. Olha isso, ó. Pra vocês verem como histórico é complicado aqui. Opa, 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 cara. Pessoal, vamos estar pegando o gravador, indo para a parte superior, certo? Vocês não têm noção, a cabeça dói. Não tá pegando o gravador aqui, indo pra parte superior, certo? Pessoal, eu fiz um corte aqui agora, tá? Porque não tinha necessidade de eu estar. Peguei o aparelho. O microfone está aqui comigo. Eu vou estar subindo. Eu vou por aqui, ó. Opa, opa, cara. Já achei que era outro, ó. Você é louco. Olha isso, pessoal. Deixa eu pôr o gravador aqui no chão. Olha isso. Olha o design do forro. Olha isso.
Opa, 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 opa. Cara do céu. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso. Opa, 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 opa. Olha, olha isso, pessoal. Olha o tamanho. Eu vou pôr o rádio aqui pra vocês terem uma ideia. O tamanho que é a entrada aqui, ó. Olha isso, ó. Como é apertado. Eu vou estar entrando aqui. Eu peço licença aqui desse local. Escuta, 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 escuta. Os negócios estão andando aqui, pessoal. Opa, opa. Cara, o local estrala. O local estrala. Vou estar colocando o aparelho aqui, pessoal. Certo? Eu tô ajoelhando. Vou estar ligando o microfone nele. A fita já está na posição. Está ligado, certo? Às vezes eu abaixo a câmera aqui porque eu tô mexendo aqui, eu acabo perdendo. Tá? Antes. Eu vou estar ligando aqui o K2. Porque tá estralando aqui. Vocês não têm noção. Tô pegando aqui o aparelho. O problema dessa câmera é que ela dá essa desfocada. Nós estamos na parte superior, o máximo. Acima disso é só o telhado. E o céu. Vou estar ligando o aparelho aqui, ó. O aparelho tá ligado, certo? Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós se manifeste pra mim nesse. Opa, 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 opa. Eu peço vós que esteja aqui ao meu lado. Se não estiver, eu invoco nesse momento a vossa presença aqui ao meu lado. Que se manifeste nesse aparelho aqui agora. Cara do céu, olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso. Cara, vocês têm noção, pessoal? Vocês têm noção disso? Olha isso. Olha isso. Olha isso. Eu tô desligando aqui, certo? Eu usei mais pra... Olha isso, tá desligado, tá? Vou estar baixando aqui agora. Pra tá ligando o aparelho. E tentando uma comunicação. Não só mentalmente. Mas que seja gravado aqui. Certo. Vou mostrar pra vocês aqui. A fita está aqui, está posicionada. Correto? Vou só confirmar aqui. Ok, não tem nada. Tá, eu apertei pra tocar e não tem nada. Certo. Eu vou estar gravando aqui agora. Opa, opa, opa. Eu vou estar gravando aqui agora. Meu nome é Ulisses Deadline. E eu espero obter uma comunicação com vós aqui. Ah. Ah. Ah.
Eu peço nesse momento que vós entre em comunicação comigo, não só mentalmente, mas como que saia nesse aparelho a tua comunicação e os teus sentimentos do... Opa! E os teus sentimentos do local. Eu pergunto a vós, a entidade que estáis aqui quer se comunicar por que vós estás aqui? Qual o teu objetivo aqui? Você pode me ver? Cara do céu! Estou desligando aqui, pessoal. Estou voltando. Porque vou apertar aqui agora, tá? Desse lado não tem nada. Correto? Estou voltando. Eu sei que vós entrou em comunicação comigo. Eu agradeço. Mas por que vós permanece aqui nesse local e não se liberta daqui? Cara, tem muitos bichos vindo em mim aqui, pessoal. Cara, começou a vir muitos bichos aqui. Eu acredito que já deve ter voltado. Quer se comunicar? Ainda não. A bateria dessa minha câmera tá acabando, tá? Vou colocar aqui o que der aqui, porque tá acabando a bateria da minha câmera. Dentro do local. Eu pergunto a vós, a entidade que estáis aqui quer se comunicar? Sim. Por que vós estáis aqui? Qual o teu objetivo aqui? Estou com minha família. Você pode me ver? E agora, ao teu lado. Cara do céu. Olha isso, pessoal. Pra vocês verem como houve a comunicação. Foi desligado, certo? Tô desligando aqui. Estou retirando a bateria dessa câmera. É isso aí, pessoal. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. A qualquer momento a bateria acaba, certo? Dessa câmera. E pra mim tá descendo lá e pegando a outra câmera. Pra dar uma continuidade ali, eu acho que não tem necessidade, certo? Então até a próxima, mais um Memória Sobrenatural. Cara, ainda deu pra chegar aqui. Ainda deu pra chegar, cara. A luz amarela dela tá piscando, tem mais nada, certo? É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.
Yeah.